Achou que ia ter filme de ninja direto do cinema? Achou certo! Com o Sky pré-pago, agora você assiste filmes que acabaram de sair do cinema. O Sky pré-pago chegou pra mudar seu jeito de se divertir. Assista aos filmes direto do cinema a partir de R$14,90. Ligue 0800 940 2361.